Beleza, vamos lá. Encher aqui o último quadradinho. Okay, you ever seen those videos of the Black Friday sales where... Ah, vamos ver onde é que é isso. Nossa, é tudo longe, cara. Pô. Ah, lá na obra de novo. A moto tá do outro lado. Na obra? Ah, lá naquela. Na pedreira, sei lá o que é. Ah. Pedreira, né? Tá bem ali embaixo. Caraca, tu viu? O caminhão quase caindo ali. Do nada? Então aí. Apareceu do nada ele. E pra mim ele tava batendo no muro e caindo. Quase caindo. Caraca. Rapaz, onde é que é isso? Ai, caraca, entrei no lugar errado. Eu vou subir por aqui mesmo. Ih, rapaz, elimine os inimigos. Vou eliminar eles daqui de cima mesmo. Ih, rapaz, só porque eu apontei eles já começaram a atirar. Chega aí antes. Vou nem atirar mais. Tô chegando, tô chegando. Desceu de moto, eu deixei a minha lá em cima. Ah lá, destrói a caixa ali pra ver o que tem. Joga o sinalizador.
Ah, tá. Joga aí o sinalizador, que eu acho que eu não vou ter, não. Oi, como é? Eu não peguei ele? Eu não peguei? Então sou eu que tenho que pegar, pô. Beleza, aqui. Ah, eu tenho como jogar também. Jogar tudo. Não faz diferença. Não fica mesmo com essa droga? Aí, tá caindo aí. Aí, pega aí. E são duas, cara. São duas, cara. Eu vou roubar essa moto deles aqui só pra mim alcançar a minha ali. Ah, é? Vou cortar um caminho por aqui. Nossa, voei demais. Caraca. Eu voei e caí certinho na pista. Minha moto é mais lenta. Caraca, malandro. Tu viu o que o cara fez? O cara bateu em mim e me jogou de frente com o caminhão. E o caminhão ainda caiu em cima de mim. Ele ia me fechar, velho. Pensei antes de continuar acelerando. Aí outro quase me fechou aqui agora. Só vai ser tranquilo. É. Já vai mesmo, porque não apareceu ninguém pra atrapalhar, né? É. Eita, pô. É. Fazer o zigue-zague, eu não sabia que tava tão perto. É. Ah, já chegamos. É, rapidinho. Maravilhas. Ah, quase que o cara vira antes. Virou antes, né? Quase que eu vou na virada dele. É, agora é aqui. Eu acho que essa aqui dá pra entrar. Porque como é carregando na mão. Ah, é? Só quando é em plano. Eita, cara. Cheguei pulando. Ah, é? Beleza, completou. Completou, olha lá. Sim. Esse povo tudo trabalhando, sem parar. É isso aí.
fabricando um monte de dinheiro falso. Beleza.